Kalinyo underscore Gil is now live. Streaming Battlefield V, Vigilance Obliv from PS5. Hi. Hi, welcome to my chat. Our first enemy soldier. You must capture and hold the objectives, as many as you can. Guzo, 命令をください! じっとしろ! 大丈夫! すぐに手当てする! Как надеюсь, что раз. Что-то за меня. Чей, опять сорта выкарали. を抑えるぞ。医療箱をやる。手榴弾。誰か弾を分けてくれ。 目標を抑えるぞ。 そうだ、ついしとるけ。 このままじゃ。 ダメでしまったです。 誰か、痛い。 誰か。 Obrigado. Objective Fox is ours.
衛星兵を頼む。衛星兵。We have lost objective Fox. ダメだ。助けてくれ。助けてくれ。全員目標を確保しろ。Caralho, nó. ほら、医療箱だ。手榴弾を食らえ。É incrível. Filha da puta do merda, não, caralho, meu. Foda-se.
手榴弾をくれてる。Isto não percebo, meu. Foda-se.くれてやる。Oh caralho, olha vocês, puta que se pariu. Caralho, não. We have now taken objective dog. よし、医療箱だ。手榴弾で吹き飛べ。ああ、está sempre sozinho, meu filho.32 gajos, um gajo está sempre sozinho, eu não percebo isto. Não percebo isto. Objective easy is ours now. Este não sai dali da base. É um esperto do caralho.大丈夫だ。Attention, we have lost objective dog. 助けに来たぞ。
Então, bora. Agora, no meio de 50 gajos, este gajo vem-me matar a mim, meu. E depois ninguém me dá vida a mim. Se foda-se, é incrível esta merda. Foda-se. そこは危険だぞ。 必ず目標を抑えるぞ。 目標を確保するぞ。
注意しろ。Foda-se, e não morre, meu. Estes gajos, meu. Desce, tá bem, tá? Control of every objective. The first enemy soldier has been eliminated. You must gain control of as many objectives as possible. Here! I know you can use this. Look there! Up you go, soldier! So that's the machine.
Não há ninguém aqui, meu. Foda-se, mas que raio de gajo, meu. Foda-se. Need some direction here. Foda-se! Aumenta! I need help! Please! Deixa-me morrer, foda-se! Que é que se foda? Need ammunition. Acampadozinhos de merda. Acampadozinhos de merda. É isso, faz. Not over yet. Don't give up on the possibility of victory. What's the order? Keep yourself upright with this. We no longer control Objective Eagle. Just a moment. Make use of these. I need some direction. Objective Charlie is secure. Gotcha. Keep yourself healthy. Should be okay now. Maybe duck next time. Help!
have established control at Objective Fox. Yeah. Anyone giving orders here? Objective Fox is secure. I need some first aid! Can't do, soldier. Foda-se. Dois tiros matou, meu. Eu não sei, eu não percebo. Caralho, 10 tiros me levam e não morrem. Um gajo leva dois e morre, meu. Foda-se. Está na casa do caralho e dois tiros e matou, meu. É foda-se.
Ali ao lado, foda-se. E nem com esta puta desta arma move, meu. Foda-se. Tu és muito esperto, tu, mano. Tu és muito esperto, mano. Muito esperto. Saltário do caralho. Watch for that tank there. Soldier! We have charge of objective Baker. Should be okay now. You owe me one! Here! I know you can use this. I gotcha! Someone, help! Come on now! Talk next time. Soldier.
Should be okay now. Are we working together or what? Hey, got space for me? Aqui é nada. Tu vai, eu posso comer agora? E tu? Como é que este gajo me mata ali, mano? É incrível. Danger, over there. Here, take some bandages. Up you go, soldier. This might save your life. Here.